Falta uma hora e tal para chegar lá. Yeah.
Right then.
Não, o cheiro está a gostar da viagem, está bom? Boa, beleza. Hã? Está gostando? Está bom? Muito. O senhor já conhecia New York já? Oh. Já, mas não, eu nunca entrei de nada. Não vai dar para ver. Familiar, yes. Get us over the shore for it. 105. Okay, although almost exactly the same. We have a lot in the background. So. Yeah. It's a gold head also. Sir Roberts. Yes, it really is. Hello, Sir Roberts. And moved out west. Mas é possível, não é possível, o barco nadar é muito difícil.
You know, it's almost deserted. Carne en este que es ready to go. Esto es un portaaviones. Aquí no veo.